já a dorsal 51 e a 57, que vão fazer mesmo sozinhas a prova de apuramento. E já começar. We'll be right back.
Muito bem, vemos aqui já a alinhavar agulhas, Hélio. Aqui enquanto vamos assistindo aqui a estas séries destes apuramentos dos 500 metros séniores femininos. Enquanto vou atualizando aqui a minha, vá, chamemos guest list. E pronto, já tenho aqui a guest list para esta série. Parece-me que terminar em primeira é a Matilde Petrono. Exatamente, na pista também temos a Larissa Geiser. Em segundo, em terceiro, a Máquina Lepape.